partake in things, you decided to join my operation. É, mais ou menos, né? Exatamente você. Não, né, Pipo? Coisa ali no pai. Nossa, agora é guerra. Normal Academy student, student like you. Tá. Eu dava spikes no terreno. Mas você sabe que é spikes, né? Você joga spikes lá no terreno e... Aí, tipo, quando eu colocava um Pokémon em vantagem contra o outro, aí você tem que refletir se você troca ou não, né?
Ou você tem que mudar a estratégia, ou você retira o spikes do chão com algum golpe. Só que eu não tinha esse golpe. Eu tenho que varrer os spikes do chão. Ah, sei o que é não. Pode ser esses spikes. Isso, é Spikes, é Stealth Rock. É, mas se você ficar trocando e colocando, principalmente quando o Pokémon é pássaro e fogo, ele perde muita vida. Muita vida. Ou terra. Terra, pássaro, fogo, perde muita vida. Esse Clevel é mó bichona, né, mano? Ah, boa, vou ver. Não vou ver aqui, vou ver aqui também. Ah, que massa. O 17 é a liga? A liga não tá aí, não. Esse aqui que eu tô agora, acho que é o certo. Teratype do Tauros. Tem o Tauros de fogo, que eu tinha visto vermelhinho. Tem Com o rabo Tauros de vermelho, né? água. É. Eu só peguei o lutador só. Mas tem o de água e tem o de fogo. Eu tenho só lutador também. Será que eles contam diferente na Pokédex? Não, né? Não mesmo, que parece pra mim é o único Tauros. Só mostra que tem as eles de diferente. Caralho, ele é muito mais pesado. Hã? O Tauros Fight, ele é o mais pesado de todos. No geral, né? Depois de água e o mais leve é o de fogo. O fogo eu achei muito bonitinho. É, com a cauda vermelha, né? Da hora. A juba dele também tem uns traços vermelhos, muito legal. Habitat. Será que tem algum lugar perto de fogo? Que pariu. Ah! Sabe onde é que pode ser que encontre? Vira e mexe tem aqueles. Não sei se você já viu no mapa, se você capturou bastante Pokémon. Aparece de vez em quando um ponto de interrogação. Ou aparece de vez em quando um Pokémon, certo? Lá aí tá tendo como chamamos? É uma tipo uma invasão desse Pokémon. Aí você pode tentar capturar. Quando a interrogação acontecer não tem essa invasão. Aí você pode ir lá perto. Oh. Olha a live lá. This is Carlos. The Sharkadet. O cara deu o nome do Sharkadet de Carlos. Maravilha. Coitado do bichinho. Pois é. Então, isso aí eu já tinha visto já. Do Tera, né? Na verdade, não era o Tera. Ele fica um ponto de interrogação, onde está vindo Pokémon que você não tem na Pokédex ainda. Aí, se você já tem ele registrado, ele aparece um Pokémon, sem ser nos Tera, sabe? Ele aparece literalmente a figurinha lá do Pokémon. Tá tendo tipo uma invasão desse Pokémon. Naquela área, é meio aleatório. Entendi. Pô, deixa eu te perguntar uma coisa. Você consegue procurar os teras dos Pokémons top aí? Não
consegue entrar nas raids dos Pokémon Stop? Quando aparece aqui pra mim uma estrelinha mais brilhante, eu consigo. Procura do Typhlosion. Typhlosion? Que aí qualquer coisa, seu Ditto faz um ovo com ele, aí eu fico com o que nascer. O que é Typhlosion? É um Pokémon? É um Pokémon. Eu não sei onde que tá a raid dele não, ó. Tá aqui, ó. Vou escrever o nome dele. Esse... É um Pokémon preferido esse aí. Ah, Typhlosion. Ah, tá. Será que tem aqui? Acho que tem, mano. Aí olha o trio aqui, velho. Cyclizer, o Quaxwell e o Lycanroc. Esse negócio de 10 minutos deveria ser menos, né? 10 minutos? É fácil 10 minutos, né? Depende do Pokémon que você tá, né? Você pegou um trio legal, bacana. Daí eu... ah, é. Às vezes tem umas piabas aí também, peguei um trio meio bosta. Sério? É, quando eu tava apanhando aí, quando eu tava tomando uma surra. Eu nunca trombei com um aqui, cara. Eu vou procurar na Pokédex. Só pra confirmar se esse cara existe. O que eu dito eu tenho. Só falta achar o Pokémon. Esse negócio da Team Star não muda a mecânica não, no outro é igual também. Não muda a mecânica? Não, né? Isso aí? Não. Tem, acho que tem um ou dois que a mecânica é diferente. Eu achei meio chato isso aí. Porque nas mecânicas diferentes eles fizeram só um ou dois. Então isso acho que é a mesma mecânica. Que é o primeiro e o segundo que eu tô enfrentando, eles são a mesma coisa. Inclusive já tá acabando. Mas vai ser até um novo jogo de Pokémon, né? Ah, velho, tem que achar uma terra aí de 7 estrelas. É, pesado. Ele chega 14 de abril. Ainda não chegou, não? Não. Ah, então tenta pegar o do Samurott. Eu acho que deve ser essa daqui que tá ativa. Samurott. Porque assim, termina uma raid e começa outra. A anterior era do Decidueye. Essa era a anterior. Mela da Team Star, ó. De novo o carrinho ali, ó. Carrinho mais de fogo, né? I hear, I know, you're going down. Mela é poeta ou é... é o quê? É a menina aqui, hein? Nossa, não tinha nada do Torkoal. Vai tomar no povo, velho. Vai brincando. É, não, pô. Só se porque a defesa desse bicho aí é grande. Nossa, pô, o golpe de fogo dele tirou mais de mim do que o meu golpe de água nele. É, foi assim que eu comecei a jogar e senti humilhado. Não é, porque não faz sentido, não. Só se a def dele é muito alta. Ah, mas eu... putz, não é como se essa tartaruga aí é só tartaruga, né? Eu botei meu taco, pô. Deixa eu ver, porque eu tenho ele capturado, deixa eu ver aqui na Pokédex qualquer. Não, o Torkoal ele tem realmente uma defesa aí muito alta, né? Mas. É. Deixa ele confuso agora. Uhum.
acabar comigo. Vou trocar. Merda, velho. Não é possível, não. Vamos trocar pra... você. Vou colocar o Palmo. O Palmo é o Pokémon com nível menor. E mandou bem lá na batalha, né? Porque a outra versão tá nível 29, né? Se for ver. Esse bichinho é chato. Qual? Esse Palmo, dependendo do que faz, ele dá uma canseira pra matar ele. Pois é. O meu tem Dig, então já viu. Errou não, graças a Deus. Olha o Dick ainda erra um negócio. É engraçado, ele é só de fogo mesmo. Engraçado não ter tirado quase nada, né? De água. Nossa, um golpe e acabou com o meu. Ela tá bufada, velho, é isso. Esse torno tá bufado, então. Só pode. Toma no toba. Puro não tá, né? Hã? Puro ele não tá. É, exato. Puro ele não tá. Deve ter cheirado uns. Pô. Ô, tá. Você viu meu Pokémon de água aí como sofreu? Uhum. Então. Nossa, mano. Ah, ó. A velocidade dele já é baixa. Tô na área zero, não posso conectar. Que engraçado. Não pode se conectar? Porque é offline, não tem motivo. Só vai aprender o que eu vi. Eu já sei porque que o meu golpe de água foi pouco. Por quê? Porque quando esse Torkoal ele... Eu esqueci, quando esse Torkoal ele entra no jogo, aí ele... ele emite um Sun... é tipo um Sunny Day, só que é mais poderoso. Fora que ele não tem velocidade nenhuma, então ele deve ter mais ataque e mais defesa. Agora vai mandar o carrinho. Esse carrinho é pesado. Se o Torkoal já me levou dois... Nível 26 ainda. É chato que esse carrinho apanhei várias vezes. Pior não era nem matar os Pokémon, era saber que tinha um carrinho. Nossa. Ah, não é possível não. Não tem nada de novo. Qual a chance? Eu queria pegar a chance, tem que calmar. Vem cá, Chance. Tentei capturar você outra vez e fugiu. Cadê a Chance, meu Deus? Fugiu de novo. Merda. Tô vendo assim. Nossa senhora, eu tô pulando no meio do negócio. Esse carrinho é muito veloz, mano. Fácil, né? Não é fácil, né? Mas estou quebrando o ataque dele. Ele tá bufando a velocidade toda hora. Ó, quebrei mais uma vez o ataque dele. Ah, mano, eu vou usar. Vou usar um Super Potion no... no Cycle de Neons, que eu sei que dá pra quebrar mais ainda o ataque dele. Vai ficar finalizado com quem? Nossa, meu crítico dele. Porra. Nem dá pra atacar. Vai ficar finalizado com o Paco, né? Nossa, pensei que ia matar meu Pokémon agora. Caiu mais ainda o ataque dele.
Quando cair 6 vezes o ataque, faltam 2 pra cair. Aí eu vou com o meu passo. O golpe dele já não tá tirando nada pra mim. Tá vendo? Deixando cada tapa que ele dava, arranca quase a vida do Pokémon inteiro, né? É. Já daria pra trocar pro pato já. Mas eu não tô conseguindo entender isso aqui. Ele tá muito veloz. Ó, já diminuiu 6 vezes o... Ó, pra live aí. Um segundinho só. Já tá diminuindo 6 vezes o ataque dele. Em 27,40. A compensação do speed dele também, né? Tá. Usei um super potion no pato. Ah, chama o bichão, hein? É? Aquele Dolphin maluco lá, o Great Dusk. Maravilha. Excelente, isso aí, acho o Pokémon certo pra batalhar. Great Dusk? Não tem um efeito. Não, não tem nenhum efeito no Pokémon Belly Bolt que faz nada com ele. Só que não pega nele. Só tem que tomar cuidado quando matar ele. Ele ferrou. Vamos lá, Dragonite, vamos ver se você vai de boaça ou se vai matar ele. O Pokémon mais de boa é o Dragonite nesse vídeo, olha que tá a situação. Deve ser um 60, cara. Que tal o Dragonite pra mim se der? Vai acabar com o Cypress, o Cypress jogou bem demais. Tudo bom. Fugiu? Hã? Pô, ele fugiu. Tô de sacanagem. Não sabia que ele ia fugir, né? Ou será que foi o ataque que eu viajei e tá aqui errado? Dragon Tail, será que ataque o cara vem embora, é isso? Não, não sabe. Não sabe, né? Tem a mela da Team Star. Difícil, hein? Se não fosse a estratégia lá com o Cyclozer de diminuir o ataque do Pokémon dela. Realmente. Quero ver na outra versão como que vai ser. Puta, é mesmo? Essa bosta faz um Pokémon embora. O Dragon Tail? Dragon Tail. Eita. Tem que mudar de Pokémon. Ô, vou te mandar um negocinho aí pra ver se você se tu cria ânimo aí pra jogar o competitivo. Hã? Não, Deus pô, isso daí é de boa. É legal. Let him descend it. It's not our table. I'm just replied she's not all around here. Oh, should it? If there's night glance, you can be such an annoying charge. Know that. As if you are any better, Mela. Inward, insane. Aí já foi, já, né? It's literally. 11, 12 de março? It's not them. Só um minutinho. I don't. I guess you're not alone to say that. I'm sorry, actually, this is what people know her for. Oh, come on, not you too, Harry. I'm not believe is that bad, folks. It's almost time to be. Yes, operation start. It's fine, happy. Then, Big Boss, what brain is their plan? Be ready, got in touch with all the bullies and asked them to head over to the skull yard. It's finally time, man, I'm so stoked.
The True Burning in Your Right Eye. Esse pessoal aqui, eles estão tentando montar uma operação. Uhum. Você vê onde é que vai desembocar essa novela aí. Vai ser virar a volta aí. Ela apertou minha mão e o carinha tá chorando aqui, ó. You can have this GM. Flame Charge, aí sim. Na Sword Shield, os TMs que você ganhava de ginásio, eles eram infinitos. Caraca. Aqui não, né? Aqui dá pra fazer, né? Aqui. É, aqui dá pra fazer. Esse outro também dá pra fazer também. É, isso é legal, né? O único ruim é que depende do TM que você quer fazer. Você vai ter que caçar o Pokémon, né? Mas só tu ter a possibilidade de você conseguir fazer já é legal. Deixa eu capturar um Pokémon que eu não tinha. Vamos ver se eu encontro outro aqui. O Red Dusk já tá na mão já. Maravilha. Pegou? Peguei. Pega o Miss Dravos lá, que é elétrico. Já tem, já. Já peguei. O elétrico? Não, pegou de fogo. Ah, acho que é de fogo mesmo. Eu sei que é o psíquico, só que aí tem a versão paldeia dele. Tá na área zero, tá na área zero aqui, né? Esse eu já peguei também. Um estranho aqui. Esse área zero é como se fosse um Pokémon pré-histórico, né? É, falaram, eu não entendi muito bem, mas eu não sei se ouvi o comentário que tipo, a Violet era pra ser. Essa área aqui é pra ser os Pokémons futurísticos e o. E o Scarlet era pra ser os Pokémons novos, mas baseados nos antigos. Eu não sei se tem a ver ou se eu tô viajando. Não, não sei dizer não. Sei que um complementa o outro do que não tem, né? Ah, sim. Aliás, dá pra você conseguir o que não tem no Surprise Trade, né? Eu consegui os três iniciais na Violet. Caraca. E aqui eu consegui o Charmander na Scarlet. Eu posso trocar com o Ditto, né? Posso botar o Ditto lá pra fazer a festa. Pra ter... O inicial e trocar. Pra você ter ovos? É. É, não trocar o Ditto. O Ditto você não troca, não. Não, o Ditto não. O seu Ditto, ele é bom, né? Ele é 5 estrelas, né? É. Ah, então. O teu Ditto é bom. Então, aquele negócio lá que eu te mandei é do VGC, né? Aí o VGC, ele é o competitivo do Switch. O Smogon é o competitivo do Smogon mesmo, que é o do Showdown. Lembra do Showdown antigo? Mais ou menos. Que é que dá pra usar sem ter um Switch, entendeu? Dá pra batalhar com eu contra você, qualquer um, sem ter o Switch. Ah, parece que escolher os Pokémon. Isso, na verdade. Isso, na verdade você testa as mecânicas do jogo lá e aí no VGC você bota em prática. Entendeu? Ah, realmente, o de Natal já foi, só que o Scarlet Violet vai o competitivo por 3 anos. Vai até 2025, 2026. Entendi. E não tem um brasileiro bom no VGC. E se for ver os pokémons mais usados, o Arcanine, pelo menos naquele de Natal que eu te mandei, né? Ali naquele site dá pra você ver todos os torneios que já ocorreram desde quando começou, desde 1990. Aí você vê o Arcanine ali, ó. Dos 8 times, ele tá em 6. Dos que eu tenho aqui... O Dragonite, o time do que tá com o Dragonite foi campeão. Dragonite é o Arcanine. E ainda dá pra você clicar ali, ó, na lista e exportar o time pro Smogon. E você usar esse time no Smogon, entendeu? Entendi.
Cara, eu não acredito que jogaram com a porra daquele passarinho de gelo. Não, o Daily Bird? É. Só que ele não é o Daily Bird aí, né? Ele é o Iron Bundle. Deixa o mouse em cima, dá pra ver aí. Iron Bundle? É. É. Clica ali naquele ícone List, aí dá pra ver os golpes do osso. Pokémons e tal. Normalmente esses pokémons eles têm dois golpes de ataque e dois golpes de suporte. Tem uns itens ainda que estavam no Pokémon, né? É. Safe Gloss, Tritus Berry, Choice Specials. Bom, boa! Ah, Jesus, não deu uma dessa aqui não. Como é que eu saio desse lugar aqui, meu Deus? Fodeu. Ixi. Vou mandar a área zero aqui, que eu caí no canto que eu não faço ideia como é que eu saio daqui agora.